Olá, minhas virtuosas, gratidão por mais um dia, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Já estou aqui, gente, na função, fazendo um tanto de coisinhas, mas eu mostrei meu cafezinho pra vocês e tudo mais, né? E Kelzinha também tá gravando um dia de estudante com ela, então vai pro canal depois desse vídeo aqui, vocês verão. Ela tá gravando pra vocês terem uma noção, assim, de como é que é, né? Estudando em casa. E agora eu vou colocar as roupinhas, gente, que eu tinha colocado de molho ontem à noite. Então, se você não assistiu, eu te convido a assistir o último vlog. Vou colocar, bater aí, a Dona Maria vai começar a fazer barulho, né? E eu vou dar um jeitinho, gente, aqui nessa minha lavanderia. E aqui a partezinha da cozinha. Vou lavar o banheiro também. Mas eu já meio que iniciei lá no banheiro, então falta só aspirar mesmo pra mim pegar o chão, sabe? E aí no restante da casa é aspirar mesmo, porque eu passei pano ontem, hoje eu não passo, porque amanhã é sexta, a gente dá aquela geral, né? Então vai ser só aspirar tudo mesmo a casa. Lavar roupinha, fazer almoço, enfim. Ontem eu tava conversando com uma amiga, que é uma virtuosa aqui do canal, que se transformou numa amiga, né? Que tem Instagram. E aí a gente tava conversando pelo direct do Instagram. E ela disse, ai, hoje eu não fiz nada, porque... né? Tô com uma dorzinha aqui, uma coisinha assim, aí não fiz nada. E agora tô aqui, botei uma roupinha pra lavar, tô fazendo uma janta, uma crepioca pro filho, fazendo, eu digo, bem dona de casa, né? Que diz que, ah, não, hoje eu não vou fazer nada. Ah, eu só vou varrer a casa, passar um paninho, fazer um almoço, depois arrumar a loucinha do almoço e um café da tarde, uma jantinha, não vou fazer nada. Já viram que a gente é assim, né? Não vou fazer nada hoje. E a gente faz um tanto de coisa, né? Bem coisa nossa mesmo, né? Mas eu acho que... eu entendo vocês quando me dizem isso. Quando a gente diz assim, eu não vou fazer nada, é aquela coisa mais pesada, né? Não vou entrar armário por dentro. Não vou sair esfregando a casa toda, né? É mais ou menos isso. Gente, daqui a pouco eu vou lá dar um oi pra vocês no Instagram. Então, te convido a me seguir no Instagram. Eu queria muito que a gente chegasse a 10 mil no Instagram. Nem tem muitas pretensões com o Instagram, não. Eu sei que muitas meninas acabam trabalhando com o Instagram e não tem problema nenhum com isso. Mas eu não tenho muitas pretensões assim com o Instagram, tipo, trabalhar com o Instagram, né, ganhar dinheiro com o Instagram, ganhar parcerias com o Instagram, não é minha pretensão. Na verdade, a chegada dos 10 mil do Instagram era pra eu ter o arrasta pra cima, sabe? Pra mim, quando eu postar vídeo, aí eu fazer o arrasta pra cima, vocês já irem diretamente pro vídeo, pra facilitar a vida de quem tá lá no Instagram, de você que tá lá no Instagram. Essa era a minha pretensão, assim, de eu chegar aos 10 mil no Instagram. Mas não é pra mais nada que isso mesmo, gente. Meu contato com vocês é bem íntimo lá no Instagram. Eu converso bastante com vocês, mostro bastante coisinhas que não tô mostrando no vlog. Mas não tenho pretensões de trabalhar com o Instagram, não, né? Mas se você quiser me ajudar lá no Instagram, me seguir, ficar mais próximo aqui da família e justamente me ajudar pra gente ter uma arrasta pra cima. Se você tiver Instagram e quiser compartilhar o meu Instagram lá no seu Instagram... o meu arroba, eu vou ficar tão feliz, que é só pra gente ter um arrasta pra cima mesmo e pra que a gente, pra que facilite pra vocês quando tiver vídeo novo, tá bom, gente? Então é isso, gente, olha, vocês têm falado, vã, minha batata doce, gente, a batata doce, né, ela tem, algumas vivem bastante tempo, outras vivem um pouquinho menos, e às vezes elas dão certo e às vezes não dão, tá? Tentei muito disso, da batata doce. Essa minha aqui, pá, sei que era um bicho correndo na minha perna. Ela tá ficando, ó, tá vendo essas folhas aqui? Então eu vou dar uma podada nela, vou dar uma arrumada nela, eu vou pegar uma outra batata, que as que eu tô aqui estão muito comprida e feia de fazer. Eu vou comprar uma batatinha e vou fazer uma nova batata. Não deu certo essa batata doce? Não insiste, é tão baratinho. Vai lá e faz outra. A do quarto da Miss tá linda. Eu vou dar uma podada, vou dar uma arrumada aqui, uma organizada, né? Eu tenho que colocar o café nessa latinha aqui. Vou... trocar essa minha samambaia de lugar. Enfim, vou dar uma arrumadinha aqui e te convido a passar mais uns dias aí comigo, tá bom? Tô aqui, gente, tentando aceitar ele, que eu amo coala, tô aqui tentando aceitar ele. Tava lá limpando o banheiro e colocando ele no banheiro. Tem um cheirinho bem leve, bem gostoso. Quem não gosta de cheiro muito forte, ele pode comprar, tá? Da Última. Ele tem um cheirinho bem leve, bem gostosinho, mas não é o meu coala. Só pra deixar declarado aqui nesse canal isso.
Gente, fiz um troca-troca aqui das minhas plantas. Fiz uma nova mudinha de... Não é essa aqui, né? Que essa aqui já tá com a raiz aqui, tá vendo? Ó, da jiboia na água, né? Alguma dessas que eu tô fazendo assim na água, eu vou plantar, tá? Só falta comprar o vasinho. Mas por enquanto, não. Então, eu trouxe essa aqui pra cá, pro ladinho, assim. Aqui da pia. E esses aqui estão tomando o solzinho, aquela ali. Eu acabei de colocar uma aguinha. Eu tirei, ó, a jiboia daqui e coloquei em cima do forno. Por quê, gente? Porque ela tá me atrapalhando aqui no mexer. Aí, às vezes, eu ligo... Às vezes, não. Várias vezes eu ligo a minha chaleira elétrica e aí sobe o vapor, né? Enfim, aí eu tenho medo sempre dela quebrar. Fico com a impressão de que ela vai quebrar, sabe? E ela tá tão linda que eu acabei de fazer mais uma muda dela. Porque ela tá dando muitas mudinhas novas. Ela tá muito saudável, essa jiboia. Eu tô amando jiboia. Eu vou comprar mais uma jiboia, gente. Porque não tem coisa melhor no mundo que cuidar do que jiboia. E acabei de fazer mais uma mudinha dela, que nem eu falei pra vocês. Aí coloquei ela aqui em cima do forno. Ó, porque o forno eu não uso todos os dias, né? Quando eu for usar, eu tiro ela dali, mas eu não uso todos os dias. É bem difícil de usar o forno. Uso mais a air fry, né? E aí, aqui meu cantinho do café ficou todo branquinho. Ó, todo branquinho. Coloquei, então, o meu café aqui dentro da lata, né? Ó, tá vendo? E aí, coloquei aquele vasinho ali com a minha peperomia, que eu botei ela na água também. Tá com bastante raiz, gente. Agora, a peperomia, a minha outra lá, é uma plantinha, assim, já falei pra vocês, né? Delicada de cuidar. Até eu já vou aguar ela, que eu não aguei ela essa semana ainda. E aí, aqui ficou tudo bem bonitinho, ó. Coloquei aqui mais essas duas aqui que no último vlog vocês viram, né? Que marido trouxe. Olha que linda ela, bem na luz, gente. Ela é linda, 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 linda essa caneca. Aí, eu trouxe as duas, coloquei aqui na nossa bandejinha. Já vou colocar minha... dei uma pausada ali na minha Dona Maria pra falar com vocês. Olha como tá essa jiboia aqui. Olha que coisa mais linda, tá vendo? Olha aqui. Aí eu troquei de vidro, coloquei nesse vidro maior pra ela ter mais espaço, porque ela tá desenvolvendo muito, gente, muito mesmo. Ali em cima é a minha... Me esqueci o nome. Se eu lembrar, eu coloco aqui. E aí já dei uma limpadinha, troquei de lugar também, ó. Os detergentes, troquei de lugar. Vai lá pra fora? Tá, Miz e os meninos estão indo lá pra rua. Aí coloquei pra cá e coloquei ela pra cá pra ela ter bastante espaço de descer, né? Então ficou assim. Assim, ó. Muito bonitinho, né? Amei ela aqui em cima do forno. Agora ela vai descer mais. É aqui dela que eu tô tirando mais plantinhas, né? Ali ainda vai mudar, tá? Ainda vou mudar, não vai ficar assim. Mas não vou mudar agora, não, gente. Esse aqui é meu paninho de chão bem limpinho, que eu vou passar pano no meu chão, porque olha o estado que tá de eu estar fazendo as coisas. E... Então é isso. Eu fiz a outra mudinha, deixa eu mostrar pra vocês. Olha a bagunça, gente. Aqui, ó. Aí eu ia mostrar a bagunça, mas as crianças acabaram de juntar. Tava cheio de brinquedo aqui, mas eles acabaram de juntar. Ó, fiz mais uma muda, tá vendo? Ó, cortei enviesadinho. Aí coloquei aqui, porque eu amo ela aqui, esse verde. Porque a outra dela já criou raiz, eu troquei pra lá. Agora eu deixo essa daqui aqui pra ela criar raiz. Lá no quarto das crianças tem uma também, e já está com raiz. Então, ó, e coloquei aqui, porque eu amo esse verde aqui. Aí, por enquanto, essa aqui fica aqui, e essa aqui agora eu vou ali ver como é que ela tá, a situação de vida dela, e vou dar uma aguadinha, gente. Vou aspirar minha casa. Vamos botar o dedão aqui pra ver como é que tá. Tá bem seca. Bem seca mesmo, ela tá bem querendo água mesmo. Vou dar aguinha pra ela. Aí eu já deixo escorrer aqui, essa aqui já escorreu. E vou aspirar a casa. Gente, levantei tudo aqui, agora eu vou dar uma aspirada. Não vou gravar pra vocês aspirando nem nada disso, porque já tem bastante vídeos aqui no canal mostrando isso, né? Ai, gente, amei. Ó, dei uma trocadinha, coloquei a latinha pra trás e coloquei esse vasinho que eu acho muito fofo na frente. Ó, o que vocês acharam, gente? Gostaram? Tá meu lixinho que acabei de higienizar todinho ele, levei lixo agora lá pra frente. Meu peperoma tomando aguinha. Aquele cantinho lá já vai mudar também, não vai ficar assim. E eu acho que é isso, gente. Quem me pergunta, eu sempre tenho que estar respondendo, né? Das meninas, mas tu tá fazendo a tarefa da casa sozinha, né? Nunca, nunca sozinha, sempre existe uma parceria, né?
Então, uma tá olhando o bebezinho enquanto eu tô fazendo uma coisa, daqui a pouco a gente se troca e aí uma vai lá estender a roupinha e a outra faz uma coisa, que de manhã a Kelzinha tem que ficar na escola online, né? E aí depois na parte da tarde, vou mostrar pra vocês, Carol lá que lava a loucinha e de noite Yasmin que lava a loucinha. Então é assim que a gente vai fazendo, com uma parceria, né? E vai dando tudo certo no final, gente. Deixa eu aspirar minha casa, gente, que senão eu fico aqui, conversando com vocês, batendo papo com vocês, porque eu amo. E coloquei um louvorzinho, muito importante, porque vai, né, mudando o ambiente. A Bíblia diz que o louvor atrai a presença do Senhor. Então, se a Bíblia diz que o louvor atrai a presença do Senhor, o contrário do louvor, o que que faz? Afasta a presença de Deus, né? O contrário do louvor é resmungo, reclamação, né? Então, não, vamos colocar um louvor e vamos atrair a presença do Senhor e não. Ó, Levi. E não afastar, né? Gente, não tô aqui descumprindo o que eu falei que não ia passar pano. Não tô, né? Ah, meu Deus. Mas, gente, é que a florzinha que marido me deu do dia do beijo. Vocês acharam a graça, né? Marido é assim, gente. Ele é um romântico. E aí, gente, ela largou as petalazinhas tudo hoje. E aí manchou aqui quando eu fui aspirar. Só pra me justificar, tá bom? Mas não vou passar lá nos quartos, não. Na verdade, os quartos nem tinha muito que aspirar. Aspirei só pra tirar um cabelinho hoje, o outro. Mas já vou passar aqui um paninho. Só nessa parte aqui mesmo. E não vou resistir. Vou passar ele no meu tapete também, né? Porque já aproveitar que o bebê não tá ali. Vou lá dar uma lavadinha no meu banheiro. Ai, mulherada, quem mais? Quem se identifica, que diz, não, hoje eu não vou passar paninho na casa e aí acaba passando um paninho. Ou não vou lavar roupa e acaba lavando três máquinas. Gente, já vim aqui, lavei meu banheirinho, o box ainda tá secando, ó. Sabe, tá todo lavadinho já. Sabem que quinta-feira é dia de lavar banheiro. Troquei a toalhinha, tudo. Aqui tem o Dona Maria batendo, já coloquei tudo pra baixo, tá tudo organizadinho. Tá tudo limpinho, vou colocar minhas plantinhas no lugar agora, tirar uma fotinho pra capa do vídeo, né? Mas tá tudo em ordem com a casa, falta almoço. Eu poderia estar o quê? Fazendo o almoço. Poderia? Estou ou não estou? Tô aqui tomando um solzinho. O marido acabou de chegar, já vou lá fazer um almoço. Levizinho tá tirando a soneca dele. E Kelzinha tá fazendo prova. Então, e os Yasmin e Davi estão lendo. Então, tô aqui tomando um solzinho, mas já vou entrar, gente, pro segundo round do dia, que é o almoço. Eu amo ficar aqui, gente. Olha a vista que tem daqui. Que maravilha, que coisa gostosa. Gente, já é de tarde por aqui. Ó, o horário. Quase 4 horas da tarde. O marido já saiu para trabalhar, já faz um tempo. Tudo arrumadinho por aqui também já faz algum tempinho. O Levi tirou uma soneca, gente, num horário diferente. E eu tô tomando um cafezinho, vou pegar mais um cafezinho aqui pra mim. E tomei banho também, lavei meu cabelo, aproveitei, sabe? E aí agora eu tô assistindo as minhas amigas, assistindo um pouquinho que mais tarde eu vou assistir um filmezinho com a Yasmin. Depois que o Levi acordar, a gente vai assistir um filmezinho, que daí eu faço um acampamentozinho ali na sala de novo, que nem ontem. E aí a gente assiste um filmezinho. Por enquanto tá cada um assistindo alguma coisa. Ó, as meninas estão aqui, uma jogando, a outra dando risada. Davizinho tava agora aqui com nós, fez um lanchinho e foi lá no quarto agora. Aí eu vou ficar aqui com as meninas, assim. De boas. E assistindo aqui um pouquinho também de YouTube. Minha gente, olha o que eu acabei de aprontar. Na verdade, vim aqui fazer um pãozinho de queijo. Tava usando um pouco o resto de. Como que eu vou dizer pra vocês? Polvilho que tava aqui. Eu tenho mais polvilho doce que vai vencer mês que vem. Eu vou ter que dar jeito de fazer ele. Meu sogro me deu 2 pacotes de polvilho doce e eu não abri ainda. E aí, esse aqui eu já tinha aqui. Gente, tô fazendo aquele pãozinho de queijo que eu já ensinei pra vocês aqui, de 3 ingredientes, que aqui em casa a gente ama. Ele é um pãozinho de queijo fit, praticamente, porque, né?
Ele é bem. Só vai o polvilho, salzinho, né? O queijo da sua preferência e creme de leite. Só que é a primeira vez que eu tô fazendo com o doce. Porque pra pão de queijo, essas coisas, gente, eu gosto do azedo. Não tem jeito. Mas eu tenho azedo em casa? Não. Então a gente vai utilizar o que a gente tem, não é mesmo? Então coloquei ali pra gente comer com requeijão e tomar um cafezinho agora à tarde. E agora é 5:30, gente. Mas daqui a pouco ele já vai estar pronto, né? E Nenê já acordou, tá faceiro lá. A gente tá dando umas risadas ali na televisão. E ele tá lá, ó. Pera aí, deixa eu focar. Tá lá já brincando, brincando, brincando. E eles estão esperando o café, gente, que já estão com fome, já bateu fome. Vou tomar uma aguinha, que tô esquecendo de tomar água, não tô assim tão certa na água, sabe? Ó como é que tá o tempo, gente, nubladinho, acho que vem uma chuva por aí. E quero ainda, se o Nenê colaborar, fazer o pé da Dona Quer Online. Não sei se a gente vai pintar ou não, porque agora começa o sapato fechado, aí o esmalte sai todo, né? Mas quero fazer o pé dela porque tá todo encravado, tá? Se eu for fazer o pezinho dela hoje, eu mostro pra vocês ainda nesse vlog. Já vou lavar isso aqui, porque a gente não gosta de acumular louça, né, minha irmã mulherada? Eu não gosto. Gente, só tem uma coisa pra dizer pra vocês, minhas virtuosas, que com polvilho doce não dá pra fazer aquele pãozinho de queijo de 3 ingredientes. Dá pra fazer outro que vá óleo, né? Mas esse de 3 ingredientes, que ele é mais fit, que ele é feito com o creme de leite, não dá, gente. Ele vira uma rosquinha, ele fica durinho. Enfim, eu tive que comer o quê? Molhando no leite, tá bom? Então, não aconselho vocês, tem que ser com polvilho azedo. O polvilho azedo fica perfeito. Mas ok, tomamos o nosso cafezinho igual. Eu vou higienizar, vou lavar minha térmica, porque não tem café e eu não vou passar café agora. Então, como que eu faço? Já mostrei pra vocês algumas vezes, mas vou mostrar de novo. Lavei ela bem basicamente, assim, só com a buchinha mesmo e o detergente de louça normal, mas bem basicamente, que depois eu lavo novamente, né? E aí, gente, é bicarbonato, tá? Que eu faço, sempre faço assim. Aí eu coloco aqui, ó, bicarbonato. Por quê, gente? Porque dentro dessas coisinhas aqui dela fica crostinha de café. Então eu vou colocar bastante bicarbonato. Tampinha dela tá aqui também, solta, acaba soltando sujeirinha dali. Isso aí eu levei com as crianças brincando, ó. Aí eu venho assim. Gente, salta tanta sujeirinha. Tanta sujeirinha que às vezes vocês podem até se apavorar. Pensar, não, mas não podia ter tanta sujeira. E salta, gente. Aí eu largo assim, ó. Aí eu venho aqui, largo mais um pouquinho. Tem que comprar mais. Aqui, aqui perto não tem assim de tamanho grande, de quantidade grande, só pequena. Aí eu coloco a minha tampinha assim, ó, tá vendo? E eu deixo aqui agora, gente. O bom é deixar da noite pra amanhã, né? Mas como agora é de noite mesmo, é de tardezinha mesmo, eu nem vou passar café pra agora. Então vai ficar aí, gente, até, sabe, antes de eu dormir. Eu venho aqui, higienizo, lavo ela bem lavadinha e aí tá pronta pra usar amanhã de manhã, tá bom? Quero deixar essa diquinha pra vocês. Olha a cara de quem bateu um pratão de moranga com feijão, gente, amassadinho. Gente, ele ama moranga com feijão, foi só moranga, feijão e guisadinho, que é carne moída, né? Foi essa jantinha do Levizinho, olha a sujeira. Aí ele vai tomar banho daqui a pouco, né? Eu espero um tempo depois da jantinha e vou dar banho nele, porque ele dormiu no horário do banho dele. Aí passei o banho pra um pouquinho depois, não tem problema, porque ele toma banho, relaxa pra dormir, né?
Esse barulho é air fry, gente, que eu tô fazendo um franguinho na air fry pra jantinha. Mas olha que delícia. Eu amo ver ele todo sujinho assim, gente, de comidinha. Sinal de que comeu bem, né? Vocês sabem que o Leivezinho come muito bem comidinha. Eu sempre me esqueço de... Oh, meu amor, a mãe vai limpar ele já. De mostrando pra vocês, né? Então, como que você faz, né? Comidinha do Levi. É, ultimamente, gente, esses últimos dias mesmo, ele tem comido muita comidinha que eu tenho feito. Então, fiz moranguinha meio-dia, abafadinha. Aí, já separei uma porção pra ele pra noite. E eu só tirei aí a casca, porque eu faço ela com casca, né? E coloquei um guisadinho que eu também tinha feito. E feijão, gente, que também tinha pronto. Então, opa, meu amor, ele tem comido, quer brincar com aquele ali? Quer explorar? Pode explorar. Então, ele tem comido muito assim, sabe? Comidinha assim, às vezes, dependendo se eu vou fazer uma comida que daí não dá pra ele comer, tipo porco, que ele ainda não come, né? Camarão, ele ainda não come. Então, algumas coisas que ele não come, aí eu faço separadinho. Aí eu tento colocar, tipo assim, um pouquinho de brócolis, aí um pouquinho de batata, aí um pouco... As verduras que eu tenho em casa, eu distribuo com uma proteína e cozinho aquilo ali assim, né? E aí, uma vez no dia, eu dou com um caldinho de feijão. Às vezes ele come as duas vezes no dia o caldinho de feijão, às vezes só uma. Procuro ter feijão sempre novinho. E é assim, gente, ele tem comido muita comidinha da família. Cheiro bom de frango, né, filho? É frango de quê, filho? Frango de galinha. Opa! Junta ali pra mamãe. Mamãe já vai acabar com essa festa dele. Gente, acabei de mostrar lá no Instagram pra vocês que eu junto esses brinquedinhos do Levi várias vezes no dia, né? Várias vezes mesmo. Vou trocando aqui, vou juntando várias vezes, né? Sempre que eu vou guardar os brinquedinhos, gente, me vem aquela sensação de muito, muita gratidão. Porque eu sei de relatos de mãezinhas que, né, não podem estar com seus filhinhos, não puderam ter os seus filhinhos, muitas não puderam gerar os seus filhinhos, outras estão impossibilitadas de estar fazendo. Então é sempre com muita gratidão, gente, que eu venho e arrumo as coisinhas do Levizinho assim, sabe? Que já deixo um cantinho pra ele brincar. E eu falei, botei num postzinho lá, né, nos stories, que eu poderia deixar pra fazer isso só no final da noite, gente. Não fazer isso várias vezes ao dia. Só antes de dormir, poderia. Mas a gente vai ensinando pra eles os princípios da ordem, né? Devagarzinho. É desde pequenininho, então cada vez que ele vem pegar, tá arrumado. Aí eu mesmo guardo com ele algumas vezes e assim eles vão aprendendo o princípio da ordem. O Davi, gente, brinca e na hora, instantaneamente, depois ele guarda. Então as meninas sempre foram assim, eu já falei pra vocês. Então é um princípio de ordem, né? Se eles não aprenderem com nós, eles vão aprender com quem, gente? A ordem, né? E ordem a gente precisa pra tudo nessa vida, né? Então eu sempre faço isso, ó. Insistentemente, tá arrumadinho aqui. Daqui a pouco ele vem pra cá de novo, bagunça. E daqui a pouco eu arrumo de novo. Bom dia, virtuosas. Esse vídeo não era pra ser um 24 horas comigo, mas já ficou um 24 horas comigo, né? Sextou por aqui. Já vou trocar aqui. Vocês já estão escutando, gente? No fundo, eu sei, o Levi. Não, mas não é o Levi que eu tô falando. É a minha dona Maria já batendo? Sim, ontem à noite eu deixei roupichas de molho, minha única maquinada do dia, meu Deus do céu. Se isso não é alegria de dona de casa, eu não sei o que, que é mais alegria de dona de casa, gente. Aí deixei ali, e aí agora de manhã quando eu levantei, meu Deus, só liguei minha maquininha e ela já tá bombando. A única máquina, né? Do dia. E aí já tô aqui fazendo as minhas coisinhas, nem tô mostrando pra vocês, porque apesar de ser sexta-feira, não tá pesado. Né? Lavei banheiro ontem, na verdade é tirar o pozinho de toda a casa mesmo, já tirei lá do meu quarto, já a cama já tá estendida, eu levantei assim meio aqui, sabe? Quando a gente levanta mais aceleradinha, já fazendo as coisas. Enquanto o café passava, já bati tapete da cozinha e tudo mais. E aí agora eu tô tirando o pozinho daqui só com paninho úmido, coloquei umas gotinhas daquele aromatizante. Tô gostando dele agora. Não é o meu coala, mas acredita que eu tô gostando dele? E ontem à noite ainda tinha cheirinho dele lá no banheiro. E então, tô gostando, gente. Tô gostando dele. Vou usar até o finalzinho. E vale a pena pra quem quer um cheirinho assim mais leve, sabe?
E aí só coloquei umas gotinhas no meu paninho bem limpinho. E aí tô vindo tirar um pozinho assim. Porque eu passo o óleo de peroba ou lustra móvel, né? Na segunda, sabe? Aí hoje é tirar um bom pó mesmo. E é isso, gente, ó. Temos brinquedos espalhados, temos um bebê brincando aqui. Dá um bom dia. Dá um bom dia, felicidade pura. Ele ama, gente, que eu venha pra cá com ele. Ele ama. Mas não é o momento da mamãe vir agora, mamãe. Eu já fiquei com você. Temos um outro bebê agora ali. Temos a pessoa já tirando as mantas daqui. Enfim, gente. Vivendo aquela vida de manhã. Temos uma moça estudando online ali. Cadeiras lá, porque senão o Levi aqui puxa agora. Né? Tudo ajeitadinho pra lá. Que ontem a gente fez lavanderia, fez cozinha, enfim. É isso, gente. Vou aspirar a casa, vou passar um bom pano. Banheiro tá limpo. E daqui a pouco eu venho e finalizo esse vídeo com vocês, tá bom? Quero dar um recadinho ainda, então fica até o finalzinho que eu vou dar um recadinho bem legal pra vocês. Gente, olha que maravilha, as roupas todas estendidas nesse sol maravilhoso que tá hoje. Vitória na guerra, mulher, venci as roupas, não tenho mais nenhuma roupa no cesto. Jovens virtuosas, o primeiro round tá completo aqui na casa, né? Tudo, casa toda arrumadinha, tudo limpinho, roupa estendida. Temos um nenê muito brabo por aqui, muito brabo mesmo. Vou colocar vocês assim, enviesadinho aí, assim, ó. Vou pegar o cafezinho que Yasmin passou, porque o marido deixou um pouquinho só de café pra minha mãe. Eu tomei café com leite, aí acabei nem tomando café. E, gente, deixa eu dar... Opa, aqui. Um recadinho pra quem é membro do canal e pra quem quiser ser membro do canal. Tá escrito aqui embaixo, seja membro, né? Então lá tem um vídeo por semana exclusivo, que não vem aqui pro canal, tá bom? É R$4,99 por mês, né? É a taxinha, a menor taxa do YouTube, de R$4,99 por mês. E a gente tá estudando a Mulher Virtuosa. Acho que eu vou conseguir terminar com vocês, quem está lá, a Mulher Virtuosa nesse domingo. Então domingo vai o vídeo lá pro grupo de membros, tá bom, gente? É Super Virtuosas o nome do grupo de membros. É só apertar o Seja Membros, aí ele vai pedir novamente pra você apertar mais uma vez no Seja Membros. E aí ali colocar os dados de vocês e tudo mais, tá? Então é uma assinatura que dá pra você a hora que não quiser mais, não tá gostando do conteúdo, ou não pode mais pagar os R$4,99 por mês, né? R$5 por mês. Aí você cancela a hora que você quiser, tá? Não é pra sempre, assim. E... se você quiser fazer parte, então, dessas super virtuosas que estão lá, vocês serão muito bem-vindas, tá bom, minha gente? É, mãe. Gente, eu quero dizer assim pra vocês, muitas de vocês não estão recebendo notificação dos vídeos. Não é uma nem duas, é muitas. Eu não sei o que o YouTube tá fazendo que não tá notificando os meus vídeos pra vocês, tá? É que assim, gente, infelizmente, se vocês não interagem com o canal, não comentam, não deixam like e tudo mais... O YouTube entende que o canal não é relevante pra vocês, entendeu? Então, eu indico vocês o quê? Se desinscreve, inscreve de novo, na mesma hora, né? Vai se desinscrever. E ativa o sininho de novo e coloca pra todas as notificações. Não adianta só ativar o sininho. Tem que apertar na opção todas as notificações ali, tá bom? Então, é esses recadinhos. Beijo, amo vocês. Até o próximo vídeo, se Deus assim permitir. Temos vídeos aqui no canal 6 horas da tarde, tá? Beijo, amo vocês. Tchau, tchau. Dá tchau. Dá tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês. E nós também. Gratidão e tchau!